Ei, tu sabia que comer pipoca natural faz bem para a saúde? Quem não ama uma pipoca? Para acompanhar aquele filminho, um lanchinho da tarde ou até para enganar a fome, pipoca é uma opção para muita gente. Além disso, tem um monte de benefícios para o organismo, se liga. A pipoca é baixa em calorias, ideal para quem quer perder peso. Ela também é rica em fibras, que ajuda a ter uma boa digestão, reduz o colesterol ruim e sacia a fome por mais tempo. Contém vitamina B, que ajuda no metabolismo e no funcionamento do sistema nervoso. Quando preparada corretamente, não contém gordura trans, nem conservantes ou corantes artificiais que são prejudiciais à saúde. A pipoca contém carboidratos que fornecem energia para o corpo e antioxidantes naturais que ajudam a combater os radicais livres e proteger as células do corpo. Por fim, a pipoca é uma opção barata e saudável para substituir lanches industrializados e calóricos. Vale lembrar que esse monte de benefícios são encontrados na pipoca natural, tá? Aquelas de micro-ondas ou essas que vendem no cinema têm muitos aditivos artificiais. Ah, e também não é nada saudável quando você dana sal ou açúcar em um monte de ingredientes cheio de caloria, gordura, sódio e outros aditivos ruins. Gostou? Continua no Sabor da Gente para mais conteúdos como esse.